Pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma oficina de brincadeiras em família. E hoje a gente vai fazer uma brincadeira que está sendo bem conhecida, que é a brincadeira do chão é lava. Eu vou mostrar alguns materiais que a gente vai utilizar e demonstrá-la para vocês. A brincadeira do chão é lava é um jogo simbólico que ficou popularmente conhecido nos últimos anos, no qual o intuito, então, é representar o chão como se fosse uma lava de um vulcão. E o nosso pique, a nossa área salva, seriam áreas acima do nível do chão. E a gente vai representar aqui, fazendo um circuito, utilizando fitas coloridas, nos quais a gente só vai poder pisar nas fitas diferentes da cor da lava, que eu vou representar como vermelho. Então vou colocar as áreas que a gente vai poder passar no chão dentro desse circuito e demonstrar para vocês. Vamos lá? E essa foi a nossa brincadeira em família de hoje. Espero que tenham gostado. Curtam, comentem, compartilhem o vídeo. Brinquem com a família em casa. E não se esqueçam de acessar os canais da TV UFMS, no Facebook e no YouTube. TV UFMS. E até a próxima aula. Tchau, tchau.